Jaci, eu trouxe aqui uma surpresinha pra você. Eu queria um liquidificador novo. Eu tô cansado de comprar copo, quebra e tem que comprar de novo. Se eu tivesse um liquidificador novo, eu não tava aqui comendo fruta em pedaço. Eu tinha feito vitamina. Mas qual é a surpresa mesmo? Eu vou te dar o cartão pra tu comprar um liquidificador. Vou comprar um liquidificador. Eu pensei que tu ia chegar aqui com um copo de novo. Ai, me lasquei agora. Capaz dela vir com um monte de cerveja.